ainda continue indo pra cima. Vai! Certinho, dando bastante dano. Continua, só que sem sua arma. Kipa, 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 usando a sua própria carcaça para tentar causar algum tipo de dano no robô Kipa. Tomahawk agora tentando pegar por trás o Kipa, tentar fazer com que uma das... Tomahawk agora consegue ficar embaixo do Kipa e tenta empurrar ele. Os robôs eles começam a dançar e ficar ali... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.